Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Olha só quem tá ali, dá um tchau aqui, filhinha. Hoje é terça-feira, 7 horas da manhã. Estou levando, né, as crianças agora para a escola e de lá vou aproveitar para resolver algumas coisas, né, que eu tenho para resolver. E também, gente, hoje vou começar. Deixa eu até abrir aqui a janela para vocês verem melhor. Hoje eu tenho uma consulta marcada com a esteticista. Nós vamos olhar por que que o meu rosto tá dando tanta espinha, tá vendo? Tá dando tanto cravo. Todos os cravos, todas as espinhas que saem, dá essas manchinhas que tem me incomodado bastante. Eu nunca fui uma pessoa de dar espinha, de dar cravo, né? Era muito raro e isso deu só lá na adolescência. E dei muito também quando ganhei a Ceci, quando engravidei da Cecília. Dei muita espinha. E já tem mais ou menos uns 8 meses, sabe? Que eu tô reparando que tá dando muita espinha, muita manchinha. E isso tem me incomodado demais, demais, demais. Então eu não sei, né? Se é porque a idade tá chegando. Inclusive, você sempre me pergunta qual que é a idade que eu tenho. Eu tenho 26 anos. Vou fazer 27 em novembro deste ano. E depois dos 25, a nossa pele nunca mais é a mesma, né? Então, eu não sei se é por conta disso ou o que que é que tá acontecendo. Eu já fiz consulta com um dermatologista também, ano passado. Acabou que eu não dei sequência, mas agora eu quero pegar firmezinho, sabe? Então, eu vou na esteticista. Já venho acompanhando o trabalho dela já há um tempo. Ela é namorada do sobrinho do Thiago. Então, assim, tenho conversado bastante com ela. Ela me passou muita confiança. Então, eu vou lá pra gente analisar, né, gente, o que, que é que tá acontecendo. Então, hoje eu não vou passar maquiagem, devo passar só um rimeuzinho assim, porque ela precisa ver minha pele como ela é mesmo, né? E é isso. Então, vou levar as crianças pra escola agora. De lá, o Thiago vai ficar na academia e vai me deixar lá na esteticista. Bom, gente, então é isso. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já vai deixando o like aí, se inscrevendo se ainda não for inscrito, ativando o sininho pra não perder nenhum vídeo. E bora lá! From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Gente, saí da consulta, nem filmei pra vocês, porque tava tão bom papo, sabe? Nossa, ela me explicou tudo sobre a minha pele, as coisas que a gente vai fazer daqui pra frente, né? Ela tem um tratamento consciente com a nossa pele e eu achei esse maravilhoso o atendimento dela. Como eu falei pra vocês, há um tempo atrás eu tinha ido, né, num dermatologista. E tipo assim, nem de longe chegou perto do atendimento, sabe? Da preocupação de explicar tudo bonitinho. Então hoje a gente não fez nada. Ela avaliou a minha pele, avaliou a forma como que eu como, a forma que eu vivo, enfim, né? A minha saúde em si, porque não é só a beleza, tem que ver o que que é que tá desencadeando tudo isso, né? Então ela é a beleza juntamente com a nossa saúde, porque às vezes há alguma disfunção da nossa saúde e tudo mais que esteja causando tudo isso. Então ela avaliou falta de água, gente, porque eu tomo pouca água e deveria tomar mais, né? Eu tomo muita água quando eu vou para academia. Como eu faço meus exercícios atualmente em casa, tem muita coisa que eu acabo não fazendo, uma alimentação boa, sabe? Eu quando vou para academia é diferente. Então, vou reavaliar essa questão também. Então, tô precisando tomar água, uns 2 litros por dia, não tomo. Então, minha pele ela tá dando espinhas, né, e tudo mais por falta de água. Ela tá com aspecto ressecado por falta de água e não por causa que é da minha pele mesmo, né? Eu também ainda tenho o DIU, né, de cobre. Ele não tem hormônio nem nada, mas pode ser também uma disfunção aí hormonal através dele, né, depois que eu coloquei ele. Enfim, então a gente vai fazer isso. Aí o que que ela fez? Ela vai mandar manipular alguns produtos para poder tratar essa acne que tá dando, né? E também as manchinhas. E aí, a partir desse momento, quando eu começar a fazer esse tratamento, em casa mesmo, eu vou voltar lá para ela fazer uma limpeza de pele. Porque diz ela que se ela fizesse uma limpeza de pele agora, minha pele tá ressecada. Então ia doer muito. Os cravos que tem, né, não iriam sair totalmente. Então não ia ser uma limpeza de pele muito eficaz. Então a gente vai começar esse tratamento home care, que chama. Que é, né, cuidar da pele em casa.
Vamos fazer o home care com os produtos que ela vai mandar manipular de acordo com aquilo que a minha pele precisa. E aí depois a gente vai, né, fazendo tratamento com ela lá, mas tem que ser nós duas, né? Eu cuidando da minha saúde, né, bebendo água, a alimentação também. Ela falou pra mim olhar essa questão também, né? Já que eu funciono melhor com questão de alimentação, indo pra academia, pra eu olhar isso direitinho, se não compensa. Então, tô pensando nisso, né? O Thiago começou a fazer há pouco tempo, então vou conversar com ele direitinho, que quem sabe nós dois não vamos juntos, né? Enfim, gente, tô muito feliz, tô com expectativas, porque eu tô doida que passa logo essas manchinhas. E também entender, né, o que que tá causando isso tudo. Tô aqui na casa da minha mãe, aproveitei, né, que já busquei a Cecília, passei aqui um pouco, só que a minha mãe foi fazer compras. Gente, já peguei as crianças na escola, cheguei em casa, comprei esses abacaxis aqui que a gente viu na estrada, a Cecília falou que tava com vontade de comer. Aí, olha, é um monte pequenininho, tá vendo? Por 10 reais, mas ele assim, tá super cheiroso, tá com a cara que tá bem docinho. E minha mãe me deu também essas couves aqui, ó, que a gente vai fazer uma jantinha bem gostosa, porque já tá finalzinho de tarde. Fiquei lá com ela, tomei um café da tarde com ela lá, e agora a gente chegou aqui em casa. Gente, aí o que que eu vou fazer? Tenho banana, tenho maçã, vou fazer uma saladinha de fruta, vou fazer um suco também. Cecília também quer comer puro, então vou dar uma picada nesses abacaxis aqui. Já vou deixar tudo picadinho, né? Picar a couve também, pra gente ver se faz uma janta bem gostosa, sabe? Thiago ama costelinha com... costelinha frita, né? Arroz, feijão, angu, costelinha e couve. Então, devemos fazer isso e eu vou compartilhar com vocês. A Cecília já chegou pedindo banana amassada com mel, fiz pra ela. E o Nicolas chegou pedindo todinho, tá tomando. Pode falar. Olha, eu tô passando mal. Você tá passando mal? De quê, filho? Então, toma todinho, canudinho e com banana e maçã. Tá, passa mal de tanto tomar todinho gelado, né? Que a gente fala, não pega não, Nick, gelado, não toma gelado. Você pega mesmo assim, né? E eu tomo toque quente gelado, tem que aprender a tomar toque quente também. Eu só tomo toque quente, eu não gosto de gelado não, por isso que eu não passo mal. Isso mesmo. Cecília só gosta de... Eu saí, gente, e deixei essas louças aqui pra lavar. Então, vou lavar aqui agora, dar uma desabastada nessa pia. Mas, no geral, ó, o resto tá tudo limpinho. Só um pelinho ali. O resto tá tudo limpo. É mais essas louças mesmo. Vou dar uma lavadinha pra gente já picar isso aqui. Snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Já acabei de lavar a louça, mas vim aqui pra mostrar pra vocês esse pôr do sol. Olha que coisa mais maravilhosa. Eu sou muito apaixonada com o pôr do sol, assim, do inverno, né? Fica muito lindo, amarelinho. Olha só que lindo. Tirei aqui pra fora da tela pra vocês verem. É muito lindo. Gente, já tá um pouquinho escuro, porque eu demorei um pouquinho pra voltar aqui pra picar os abacaxis. Deixa eu falar com vocês. Eu não sei se vocês sabem, mas a casca tá super para utilizar para fazer suco. Eu não sei se a gente vai utilizar hoje, tá? Mas você consegue fazer o suco tranquilo com a casca, gente. Fica o mesmo sabor, fica uma delícia. Se caso você não quiser utilizar a casca no dia, você pode congelar, né? E fazer suco dela futuramente. Aí a polpa você pode usar para fazer de outra forma, né? O Thiago chegou com as minhas compras aqui. Pedi ele pra comprar uma carninha de porco pra gente fazer. Na verdade, ele gosta muito de fazer essas coisas, então provavelmente é ele que deve fazer a costelinha, tá? Bom, então o que eu vou fazer? Vou picar aqui, tirar toda a casca, vou reservar. E aí volto fazendo a minha salada de fruta, né? Mas só pra deixar essa dica pra vocês mesmo. Quem não sabe, dá pra utilizar a casca pra fazer o suco.
voices in the night. Time is running out of sight. Lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk. There's no one left but you and me. It's like a made up place that only we can see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Gente, olha só, piquei o abacaxi, coloquei uma parte aqui dentro desse pote pra eu guardar, né, congelar, enfim. Aqui eu já piquei a salada de fruta, vai ser uma salada de fruta meio pálida, sabe? Só com coisas claras, deixei até a maçã com a casca pra dar uma corzinha, né? Aí piquei o abacaxi, laranja, banana e maçã. Já lavei também aqui as folhas das couves, deixei no jeito e deixo na água assim, gente, pra ela não murchar. E aqui dentro do liquidificador já coloquei também o abacaxi que eu vou usar pra fazer o suco. Coloquei aqui, gente, a salada de frutas e eu vou deixar pra misturar pouco antes da gente consumir. Porque agora eu vou dar banho nas crianças e tudo mais e eu tô com medo de dar muita água, sabe? Então vou colocar na geladeira e depois eu misturo leite condensado, creme de leite e tudo mais. Por aqui já tem um arrozinho quase pronto. Já tá aqui na segunda água, já secando. Aqui o feijão também já tava cozido, gente. Agora eu só tô refogando ele aqui. E aqui o Thiago tá picando a couve com aquele negocinho que a minha mãe me deu, tá vendo, gente? É muito bom deixar a couve fininha, fininha, prático, fininha. Viu? Muito prático. E rápido. Rápido ajuda demais, né, amor? Nossa, aquele negócio que tá cortando a faca é ruim demais. Na faca é muito ruim, gente. Não corta assim. Ali corta meio que um padrão, né? Tudo fininho. E não corta o dedo da gente, é muito bom. E aqui, gente, já deixei separado, como eu falei... Tô indo! Já deixei separado, como eu falei pra vocês, o abacaxi do suco. E aqui embaixo tem a carne que o Thiago já picou e temperou, que não foi costelinha. Chegou lá, ele achou uma promoção maravilhosa de lomba pururuca. E aí ele trouxe, sabe? Então, ó, ele vai fazer picadinho em iscas. Já temperou com alho, sal e pimenta do reino e um pouquinho de limão. Gente, cheirinho tá bom, viu? Aí, assim que terminar, eu mostro pra vocês. Nesse meio tempo, aproveitei pra tomar um banho enquanto o Thiago fazia a carne, acabava de chegar ali a comida. Dei banho nos meninos, dei banho nas crianças também. Cecília já tá arrumadinha, o Nicolas também de pijama. Prontos pra dormir, gente. Mas que coisa linda esses nenéns. Ele tá até com um lacinho. Pôs até um laço. Sabia que ela aprendeu a pintar o cabelo sozinha, né, Cis? Sabe, aprendeu a colocar o laço sozinha. Aprendi a pintar todo ele assim, atrás. Não sei pintar aqui na frente, porque eu não consigo enxergar aqui as pontinhas. Aí você põe pro lado e pinteia, né? Uhum. E o Nicolas aprendeu a vestir roupa sozinho, né, Nicolas? Olha só como que ficou lindo. A pintar o cabelo e tá também. Aprendendo o que agora? A dobrar, né? A dobrar a coberta, as roupas, isso mesmo. E guardar meu lacinho. Isso, guardar e tudo. E a minha calça. Guardar tudo no lugar, né, Nico? Tá muito quietinho. É uma disputa. Quem é que vai aparecer primeiro? Lugar. E agora é hora de quê? Papai! E depois é salada de? Fruta! E depois é toddy. Gente, janta pronta, olha só, feijão, arroz com alho, você sabe que a gente ama, né? Couve refogadinha com alho também, a carne de porco, né, fritinha com cebola e um suco delicioso aqui de abacaxi, super cremoso. O Thiago também já tá ali, ó, comendo também. A gente vai dar as crianças na boca pra eles não sujar a roupa antes de dormir, não é mesmo, galera? É mesmo, galera? Barriguinha cheia, gente do céu, comi. Meu Deus, comi bastante, tô pesada, meu Jesus amado, viu? E aí, quando a gente come muito assim, dá aquela desanimada, né? De arrumar a cozinha de janta agora. Então, o que que eu faço? O que que eu tenho feito todos os dias, né? Pra poder ir mantendo a casa mais organizada. Não saio de um cômodo e deixo as coisas do jeito que estão. Por exemplo, se eu vou pro quarto... Se eu vejo que tá espalhado, eu já coloco no lugar. E assim vai ser agora, antes de dormir.
Eu vou limpar a mesa, deixar no jeito, voltar as almofadas pro lugar, né? E aqui também na cozinha, confesso que eu não vou lavar hoje. Vou juntar aqui na pia, mas vou dar uma limpadinha por cima. Não vou deixar assim, né? Do jeito que tá. É, vou deixar organizado a conta de lavar somente as vasilhas e vou pro quarto, né? E aí lá eu vou fazer as crianças dormir e tudo mais. Isso faz a casa manter mais tempo organizada, né? Que faz bem pra nossa mente, pra nossa casa, né? Pro ar, pro ambiente e pra nossa mente também. Já lá ia dormindo, gente, esquecendo da salada de fruta. Vou comer só um pouquinho, porque realmente tô muito cheia. Aí como que eu tempero ela? Coloco creme de leite e leite condensado, né? Isso, claro que é a gosto. Tem gente que não gosta de colocar, gosta puro, né? Enfim. Mas é basicamente isso. Aí depois que eu coloco, eu vou e misturo e sirvo, tá? Muito fácil e fica muito gostoso. Eu não coloco a caixinha toda não, pra não ficar muito doce, tá? Depois de colocar, é só vir misturando assim, ó. Fica tudo gostoso. As crianças estão assistindo desenho. Aí tá dando um barulhinho aí, né? Ó, aí eu venho misturando todas as frutas. Quando tem leite em pó aqui em casa, eu gosto de colocar também, que ela fica mais cremosa ainda, né? Mas como não tem, vai ser temperada só com o creme de leite e leite condensado mesmo. Gente, já coloquei aqui uma porção pra mim. Olha só como que ela ficou bonita, tá vendo? Vou comer e dormir. Pensa só, gente, isso não pode acontecer, comer tanto trem antes de dormir, não. Hoje foi um equívoco, viu? Mas, nossa, eu tava doida pra experimentar essa salada de fruta. Aí vai sobrar bastante pra amanhã, mas hoje eu vou precisar. Eu preciso comer um pouquinho. Olha que delícia que tá. O Nicolas já tá ali comendo a dele. E fica assim, maravilhosa. Dia seguinte por aqui, gente. Acabei de chegar da rua. Fui lá comprar alguns sapatos para as crianças. Vocês lembram que mês passado eu comprei? Comprei roupinha. Eu não lembro se eu mostrei para vocês alguns sapatinhos que eu comprei para eles. Só que pro Nicolas eu comprei uma sandália e acabou ficando um pouquinho larga. O pé dele é bem magrinho, então assim, fica um pouquinho desajeitado. E comprei também para Cecília uma sandália que é linda, só que não tá dando para ficar indo para escola não, gente. Suja muito fácil. Eu quero deixar ela mais pro momento que ela for sair, né? Sei lá, para um outro lugar. Pra escolinha, eu queria algo mais confortável. Ela tem um tênis, só que ele é um pouco mais duro, sabe? Ele é como se fosse um couro, né? Então, assim, é um pouco mais pesado pra ela ir pra escola. Aí, eu acabei de ir lá na rua, comprei de novo mais sapatinhos, né? Pra eles conseguirem ir pra escola mais confortável. Aí, eu comprei essa sandalinha aqui pra ela. Olha só que gracinha, tá vendo? Olha, é uma cor salmão, muito massinha. Tem esse negocinho aqui também, ó, que é tipo um acolchoado, que vai ficar muito confortável pra ela. Ó, espero que ela goste, que dê tudo certo, né? É, e comprei também um tênis mais confortável pra ela. Espero também que dê certo, né, que ela goste. Ele é bem confortávelzinho, tá vendo? Não tem negócio de amarrar nem nada. Ele é como se fosse uma meia aqui, né, um elástico. Então adapta bem o pé. Eu tenho até inclusive um deste, né, porém preto. Muito confortável, então eu comprei igual pra ver se ela ia gostar. Eu acho que ela vai gostar, tá? Bem macia, entendeu? Então dá pra ir pra escola tranquilo, não é pesada, é levinho, sabe? Comprei pra ela esses dois e comprei pro Nicolas outra sandalinha. Porque a que eu comprei mês passado ficou larga. Então tem que esperar ele crescer um pouco mais. A gente tava até usando, mas fica saindo do pé, né? Aí eu comprei essa sandalinha, olha que gracinha. Também super confortável, toda de plástico, fácil de lavar, né? E ficou assim, gente. Eu tinha comprado pra Cecília uma da Barbie, acho que vocês, não sei se vocês lembram, e acabei tendo que trocar porque ficou incomodando ela. Tem uma parte que tava pegando, sabe? Tava machucando. Aí eu fui lá, troquei, e aí troquei por essa que eu quero deixar pra passeio e tudo mais. E agora eu trouxe essa pra ela ir pra escola mais confortável, né? Uma delícia. E é isso, gente, só pra finalizar esse vídeo com vocês, mostrando aí o que eu fui fazer esta manhã, né? É, ontem custei a dormir de tão cheio que tava minha barriga, vocês não vão acreditar, nunca mais eu faço isso na minha vida. Mas tava uma delícia, tanto a janta quanto a salada de frutas. Pra encerrar esse vídeo, eu gostaria de lembrar vocês, gente, que sexta-feira agora, dia 3 de junho, a gente vai abrir as nossas vagas, né, pra nossa terceira turma em design de sobrancelhas. Então, ó, já vai me acompanhando lá no Instagram, porque assim que a gente lançar, né, abrir as vagas,
nós vamos colocar o link lá para que vocês possam se inscrever, tá bom? Então, se você já tem interesse, corre lá para você não ficar por fora, tá? Para ficar por dentro de tudo. Gente, grande beijo para vocês, espero que tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Tchau!